som. Demorou? Quero ver então aí, ó. Vem, vem, vem. B-boy, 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 B-boy. Faz barulho aí, B-boy, B-boy, B-boy. Chega, chega, chega pra representar. B-boy, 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 B-boy. Cadê o racha? Cadê o racha? Deixamos no chão tomando as voltas de ação do placa. É inevitável, mas o que vale é diversão. Projeto debaixo do braço, debaixo do sol. Vivendo no mormaço, luta e dificuldade nos encara. Dimensão técnica, passo a passo. Querem que jogamos o jogo deles para nos mudar no laço. Pra eles vestimos a camisa e entendemos só na cara. Aí, Black Party representa aí, ó. Quero ver, ó. Black Party representa, demorou.